O Grupo Renovação Motoboys do Vale do Aço realizará no dia 16 de janeiro uma paralisação seguida de uma passeata que acontecerá no município de Ipatinga. Ao meu lado está Herbert Felipe, o idealizador do grupo. O porquê da realização dessa passeata seguida também de uma paralisação? Essa ideia surgiu, Sandra, a partir da desvalorização do mercado de trabalho do motoboy. Há 5 anos, não vem tendo reajuste algum. A classe, hoje em dia, ela tem uma remuneração muito baixa e os custos de manutenção de moto, os custos que o motoqueiro recebe para si, estão muito altos. De 5 anos para cá, a inflação comeu todo esse valor que a gente recebe e hoje em dia está muito desumano a questão salarial do motoboy. E outra reivindicação nossa para o motivo dessa paralisação aí e a passeata são não adentrar em condomínios, prédios, para a própria segurança dos moradores e a própria segurança também da saúde do entregador. Pois temos que lembrar, hoje em dia vivemos em uma pandemia, Covid-19, um assunto bem sério, tem que se levar a sério. E é isso, nossas reivindicações iniciais. De certa forma, a classe de motoboys, entregadores de toda a região, no seu ponto de vista, ela é muito desvalorizada? Sim, muito desvalorizada. Hoje em dia a gente trabalha de 6 às meia-noite, e isso quando um estabelecimento não trabalha até 4 horas da manhã, para ganhar R$50, e que o KM, no caso, seria a gasolina. Só que o custo de uma moto não é somente uma gasolina. Hoje em dia nós gastamos pneus, tem manutenção da moto, e isso pesou muito para nós. E hoje em dia abrimos os olhos, caímos na realidade, que estamos praticamente pagando para trabalhar. E sobre as taxas de entrega, vocês esperam valores mais convenientes? Sim, é cobrado de todo cliente uma taxa de entrega. Essa taxa de entrega não é repassada para os entregadores, que são de direito deles. Essas taxas são usadas para pagar o próprio diário dos entregadores, que é a partida, para pagar chapeiro, para pagar garçonete, para o custo da lanchonete, sendo que não, a entrega quem faz é o motoqueiro. Se a lanchonete fornecesse a moto para o entregador trabalhar, tudo bem, a taxa era direito deles, porque ele que farão a manutenção na moto deles. Mas não, essa taxa, a partir do momento que o empregador, dono de lanchonete, entrega o serviço de um entregador e usa a moto dele, ele está assumindo um aluguel de uma moto para poder trabalhar no estabelecimento dele, não só a mão de obra do motoboy. Essa taxa seria para exatamente isso, para custear as manutenção da moto. E o valor de largada que a gente fala, a diária, que são os R$70 que estamos pedindo, é pela mão de obra do trabalhador. Outra questão que vocês estão reivindicando, que é em relação à segurança. Por quê? O motoboy, muitas das vezes, ele com a bolsa com 4 pizzas e 4 refrigerantes 2 litros. Parece que não, mas é um peso muito grande. Para subir 5 andares de escada, é muito grande. E também tem a questão da própria segurança dos moradores do prédio, que é o que mais tem que se levar a sério. Simples, gente. Hoje em dia, nós, motoboys, apenas aperta o interfone do apartamento e fala que é a entrega, eles abrem. Pode que acontecer de ser um bandido, de estar ali e simplesmente falar, é entregador, e eles abrem lá o portão e todo o prédio vira refém das mãos do bandido. E também tem a questão que não podemos deixar de relevar, que é sobre a pandemia. A gente não pode, tem que levar a sério a segurança da nossa saúde. Então, Herbert, reforce o convite a essa passeata seguida de paralisação que irá acontecer no dia 16. Deixo aí o convite para todos os motoboys do Vale do Aço, venham entrando em contato com o motoboy de Timóteo, Coronel Fabriciano, Santana do Paraíso, e deixo o convite para todos vocês. Paralisação geral, gente, vamos se unir, vamos unir a nossa classe, vamos mostrar para todos a nossa força que temos, a responsabilidade que tivemos nessa pandemia, mostrar para todos aí o serviço que prestamos. Então, temos que ter a valorização. Lembrar que o 14º Batalhão de Polícia Militar de Ipatinga, que está nos instruindo sobre a questão de como realizar essa passeata, como realizar essa paralisação, temos que lembrar das normas, o uso de máscara, o uso do álcool em gel. Então vamos buscar fazer as coisas da melhor forma, pacífica principalmente. O ponto de partida será a Praça Central de Cidade Nobre, a partida às 18 horas do dia 16 de janeiro. Fica o convite aí para todos os motoboys do Vale do Aço, Ipatinga, Coronel Fabriciano, Timóteo, Santana do Paraíso. Contamos com a presença de todos e o apoio de todos os motoboys é muito importante. Vamos mostrar nossa força. Repórter Sandra Serafim.